equipe que desenvolveu a feira está de parabéns, tem ficado cada vez melhor. Ano que vem, com certeza, vai ser melhor ainda. Aqui, a BGS foi o lugar que a gente escolheu para fazer os anúncios do Brasil. Então, tudo que a gente quer lançar para o Brasil, específico para o Brasil, a gente quer mover e tentar trazer esses anúncios aqui para a BGS. Realmente, um evento desse porte, desse nível, no mercado do Rio de Janeiro, não só para o mercado do Rio de Janeiro, como o mercado brasileiro inteiro. É um evento de expressão, onde a gente tem a oportunidade de conversar com mais de 50 mil usuários de game, onde a gente consegue colocar a nossa marca e mostrar o quanto nós somos importantes para essa categoria. Pelo nosso público, pelo que a gente faz, a gente vai estar sempre junto. Desde o primeiro evento, traz um retorno não só a nível de visibilidade, mas a nível de novas pessoas que começam a ingressar nessa web, estudando e gostando cada vez mais. A participação da Microsoft nesse grande evento que é o Brasil Game Show. É o primeiro ano que a gente participa, é um ano para a Microsoft bastante importante. Nós tivemos na semana passada diversos anúncios de fabricação local, redução de preço. Eu acho que nós viemos aqui com o intuito de comemorar, celebrar, junto com jornalistas, com third parties e mostrar para os consumidores finais que agora o Xbox com preço bastante acessível é possível adquirir o produto oficialmente no Brasil. Quer que o público conheça os nossos produtos, porque a gente sabe que eles vão se divertir com eles. E a Brasil Game Show é uma ótima ferramenta para a gente trabalhar esse aspecto. Então, o pessoal conhece um pouquinho mais do FIFA, do Senhor dos Anéis, do Battlefield, do Batman, hoje graças à Brasil Game Show. Isso é bem legal para a gente. Claro para a gente a participação aqui, a importância de estar aqui, a importância de interagir com esse público e então com certeza é um evento que a gente precisa cobrir novamente, tem sido muito interessante mesmo.
Para toda Latinoamérica que haya un evento como este show que trae gente tan importante del resto del mundo, y la verdad que está muy bueno, muy tupón. Se lo hace ese evento ótimo y es bueno para tener ese tipo de evento para los gamers y la industria y todo, para pessoas conseguirem conhecer que tem. As palestras são muito bom. Eu estou vendo muitas coisas sobre o mercado brasileiro que eu não conhecia ainda. Eu acho que vai melhorar muito ano que vem, amanhã vai aumentar tudo isso, vai ter muito mais pessoas aqui, mas este ano virou muito legal. Então, Cláudia e Marcelo, muito, muito bom. もう今回来たのは本当初めてなんですけども、もう全く地球の日本から見た裏側なので、もう何が。Primeira vez que ele vem no Brasil, realmente é outro lado do planeta, então ele não tinha noção de que era Brasil, né? Mas ele ficou muito feliz de ver tanto público assim carinhoso, né? Aí ele, se Deus quiser vir o ano que vem para São Paulo. Legal participar, porque a gente sabe que mesmo quem não ganha, ganha muita experiência fazendo o jogo completo. Então foi muito bom para todo mundo, para todas as equipes. Dessa vez a gente conseguiu levar o prêmio para casa e a gente está muito feliz.
A gente, desde o ano passado, é a maior feira da América Latina e a gente realmente quer transformar o evento e ajudar o Brasil a se tornar, principalmente, um dos maiores mercados do mundo. Acho que nesse momento onde Sony, Microsoft, Warner e outras empresas como a NC Games, a Level Up, a Razit, a própria Seven, a Mentes, a Vosto, a MCoin, empresas que estão apoiando, crescendo, investindo no Brasil, eu acho que é um momento único, marcante, onde a gente vai ver um resultado muito positivo nos próximos anos. A gente, na verdade, é uma empresa que trabalha em benefício do mercado de games, então nosso objetivo é atender ao máximo o mercado de games e também o visitante, o gamer.